E então, eu preciso dar uma coisinha nas caixinhas? Desapontamento. Eu desde que saiu o tanque não comprei assim muitas. Olha que caralho, desde que comprei o tanque. Desde que me saiu o tanque. Olha, eu a mim não tirei nada, mas estive a jogar na conta do Dinamite. Saquei-lhe o CCTVL e um barco. Tu vai ficar impressionado com o barco. O barco, já, mas o CCTVL vai, foda-se. Eu nas outras caixas tive boa sorte, nesta